Did you all Naco com chamare. Ai, que otário com chamare. Ai, neto, que tal? That's right. Ai, didi com você, ó, cara. Ai, didi. Ai, didi com você. Ai, didi, que didi com você, ó, cara. Jeco. Go. Jeco. E o Roy. Jeco. Jeco. Hey, Dico. Roy. A ver. Удари го, може горе.